Clínica Doutor Saúde na Estrada Bela Vista hoje está fazendo um ano de existência e em parceria com a Drogasil, a farmácia localizada no centro da cidade, hoje está sendo ofertado gratuitamente uma ação social, teste de glicemia e também aqui aferição de pressão. E a nossa equipe conversou com algumas dessas pessoas que estão passando por essa ação social e também um coffee break que está sendo ofertado. Falamos também com alguns desses médicos sobre essa promoção que está tendo durante o dia de hoje do aniversário da clínica Doutor Saúde. Ana Maria, a senhora veio hoje aqui na clínica, hoje ela está fazendo um ano e a clínica está ofertando aqui essas aferição de pressão de graça. Como a senhora está vendo? Muito bom, né? Às vezes um exame que a pessoa não pode pagar, faz aqui de graça, é muito bom. Tá bom, né? Bom demais. E aí a senhora já mediu a pressão? Já. Já tomou um cafezinho? Já. Tudo bom, né? Tudo bom. Agradeço a clínica aí, doutor Saúde. Obrigado, clínica. Muito bom essa clínica aqui, é muito boa demais. Obrigado. Em qual bairro? Vila Pedro Brito, no São Pedro. Bem pertinho daqui, né? É. Uma clínica aqui perto de casa, né? É bom demais. Bem pertinho. É. Obrigado. Como é que tá a pressão? Tá bom. Quer medir a pressão? Medi. Como é que tá a pressão aí da senhora? Tá boa. Tá boa, né? Tá bom, tá. Tá a pressão de uma criança, né? Sei lá. A senhora já tomou café aqui já hoje? Não. Mas vai passar hoje alguns exames, né? Aqui dentro da clínica? É. Fazer, né? Acho que ainda não me constei. A senhora mora onde? Eu moro no Santo Estéreo. É, pela primeira vez eu estou aqui, porque eu preciso fazer os exames, aí eu preferi aqui. Como é que está aqui o atendimento da clínica? Ah, ótimo, gostei. Um cafezinho? Não, vou fazer exame de sangue. Ah, fazer exame de sangue. É. Mas já mediu a pressão? Como é que está a pressão? Já, a pressão tá ótima, tá normal. É a primeira vez que a senhora está vindo aqui? É a primeira vez. Tá gostando? Muito. Agradeço aí a clínica, né, por estar ofertando tudo isso aí no dia do aniversário que é hoje. Ah, eu agradeço a clínica, porque pela primeira vez que eu estou aqui, estou gostando muito. O atendimento é ótimo. É, a gente tem que tentar, né? A gente agradece, né, na oportunidade, em parceria aqui com a Doutor Saúde. A gente veio fazer hoje, além do aferição de pressão, o teste de glicemia, estamos fazendo o cadastramento na farmácia Drogasil e os acompanhamentos farmacoterapêuticos. Esses são um serviço gratuito também, que em parceria aqui com o Doutor Saúde, a gente está trazendo hoje para comemorar um ano. Quer dizer que hoje quem vinha na clínica vai encontrar esse tipo de trabalho para as comunidades de toda a cidade de Bacabal. Isso, a gente está fazendo, na verdade, isso é uma ação social com a comunidade aqui do bairro, né? Fazendo esse acompanhamento, seja idoso, criança, adulto, e a gente já faz esse conciliamento medicamentoso, que é que acontece muito. Às vezes a pessoa está em casa, é um idoso, não tem esse amparo em casa de estar tomando a medicação no horário. E a gente, como farmacêuticos, a gente auxilia nesse processo também. Aqui é gratuito, né? Gratuito, toda ação é gratuita. A clínica está aniversariando hoje, na verdade, quem ganha o presente é toda a população. É a comunidade que ganha o presente, né? É a gente que cuida de gente. Nós estamos aqui de portas abertas para receber Bacabal e região. Estamos aqui, como eu sempre gosto de falar, em missão, né, para cuidar do bem mais precioso que nós temos, que é a nossa saúde. Então, o Doutor Saúde hoje preparou um dia todo especial para vocês, né, com ofertas especiais, como eu sempre falo, presentes, né? Quem ganha um presente são vocês, os nossos queridos pacientes. Hoje é um dia bastante que especial, e o que, que tem hoje de tanto importante, né, fora a ação social, o que, que a clínica pode ofertar, assim, no caso de profissionais, para atender o dia a dia? Aqui, né, como você mesmo falou, estamos em festa. Nós estamos em parceria com a farmácia Drogasil, que está aqui ofertando vários exames gratuitos. Né, estamos tendo um coffee break delicioso e temos todos os médicos à disposição, todos os profissionais, cardiologistas, eu, dermatologista, também estou atendendo aqui hoje. E também os nossos pacotes de presente, né, para os nossos pacientes estão efetivos hoje ainda, que são as ultrassons e os exames laboratoriais. O caso ainda está na promoção aí. Sim, válido por todo dia, né? Então, como você não pode deixar de ficar de fora, de aproveitar para fazer aquele exame que ainda não foi feito, que deixou para outro dia, o dia é hoje.
Flávio, o mais importante, a gente conversou com algumas dessas pessoas que estão lá fora fazendo, buscando essa ação social, é que a comunidade é aqui de perto mesmo, não é de tão distante. Mostra que a clínica está inserida no meio da comunidade. Sim, com certeza, né? Aqui é um local muito especial, que eu digo que foi o próprio Senhor que nos trouxe para cá, né? Uma forma de fazer com que todos os lugares dessa cidade sejam alcançados com uma medicina excelente, com profissionais bem capacitados para atender as suas necessidades, né? Mas eu também não poderia deixar de agradecer, né, aos bairros aqui, vizinhos, que também nos fazem, né, nos prestigiam, nos receberam, nos acolheram tão bem. E também os pacientes que vêm, né, do outro lado da avenida e que não nos abandonam. E aqui o nosso coração realmente é só gratidão por tudo que foi feito, né, tudo que o Senhor fez até aqui.